Cássio, com relação ao jogo, um primeiro tempo muito ruim do Corinthians, ele mascara a diferença técnica entre Corinthians e São Paulo, quem se baseia só pelo primeiro tempo? Sua opinião, por favor, Cássio. É jogo de mata-mata, né? Jogos de poucas... jogos equilibrados. Infelizmente, a gente fez um primeiro tempo bem abaixo, acabou tomando 2 gols. Não conseguiu... Melhorou o segundo tempo, mas não o suficiente para a gente ir em busca do gol da vitória. E a gente acabou sendo eliminado. Uma eliminação dura, uma eliminação que dói. A gente perdeu a eliminação. Poderia chegar novamente a uma final de Copa do Brasil. Não aconteceu e... É triste, hoje é dolorido, mas nós temos mais 2 competições, tem a Sul-Americana, tem o Brasileiro, que a gente tem que reagir em busca, subir na tabela, maior posição possível, e a Sul-Americana a gente está na briga pelo título ainda. Então, olhar para frente, ver o que a gente errou, aprender com os erros, aprender com a eliminação e tentar melhorar para as próximas competições. Graça, por ser um título que você ainda não tem na sua vitoriosa prateleira, tem uma dor diferente? Não, acho que ia ser eliminado, né? Ano passado a gente ficou tão perto de chegar nesse título e acabou não chegando, a semifinal. Eu quero ganhar título do Corinthians, voltar a ganhar título do Corinthians. Independente do título, se eu ganhei ou não ganhei, a gente tem que ganhar título em busca de títulos. É dolorido você cair numa semifinal, independente do adversário, é sempre dolorido você perder numa fase dessa. Mas tem que seguir em frente, cara, tem que pensar nas próximas competições. O professor Luxemburgo falou que o Corinthians entrou num ritmo abaixo, os jogadores entraram num ritmo abaixo. Você consegue identificar o porquê? Não sei, a preparação foi toda feita, a gente acabou não conseguindo fazer um grande primeiro tempo. Lógico que agora, com a eliminação, com a derrota, se cria isso ou aquilo, mas acho que nesses momentos, assim como quando a gente ganha, perdeu todo mundo, tem que seguir em frente, nós temos que evoluir, quando ganha a gente também ganha em conjunto, então sofrer o momento vai sofrer pela eliminação, pela derrota, mas tentar dar uma resposta já no sábado. A gente já tem o jogo do Brasileiro no sábado e focar na próxima partida. Luxemburgo ultimamente ele vem falando que o principal objetivo do Corinthians é chegar a uma vaga na Libertadores via Brasileiro, só que o Corinthians ainda está vivo na Sul-Americana, enfrenta o Estudiantes na semana que vem. Queria saber para você se o foco do Corinthians deveria ser nas Copas, na Copa, né, na Sul-Americana, tentar chegar à final, tentar levantar uma taça, ou se manter ali no Brasileiro, brigar por uma vaga na Libertadores. Olha, acho que as duas competições, cara. A gente tem que brigar pelas duas posições para fazer o melhor nas duas competições. Creio que tem time para disputar nas duas competições, para disputar a Sul-Americana. E evoluir no Campeonato Brasileiro. A gente começou muito mal no Brasileiro e está tendo uma crescente muito boa. A gente vinha de 11 partidas sem derrota e é continuar, cara. Continuar trabalhando, é dolorido. Assim como nós passamos uma fase ruim lá atrás, que a gente não conseguia resultados positivos. Essa derrota aí, nós temos que tentar o mais rápido possível estancar essa ferida, fazendo um grande jogo no sábado e voltar a ganhar. Do ponto de vista, Cássio, aqui por gentileza, do ponto de vista, onde o São Paulo